uma partitura muito refinada, de melhor qualidade do Andrew Lloyd Webber. É a melhor obra dele, inclusive a obra que melhor envelheceu. De por que teu amor é tão forte para mim? A parte vocal é extremamente difícil. Nós tivemos que fazer muitos testes para achar os candidatos certos. Se olhar lá no fundo, sou eu. A Paula Capovilla, além de ter uma agilidade vocal invejável, é uma excelente atriz. E aquela luz agora escureceu. O Daniel Boaventura, ele, além de ter uma voz excepcional, tem uma presença cênica e um carisma indispensáveis para fazer o personagem do Perón, que era um grande líder político. Fred Silveira, que faz o papel do Che, e é um papel de roqueiro. É realmente a voz mais adequada e o ator mais experiente para o papel do Che Guevara. Nós concebemos um cenário mais ou menos abstrato, composto por paredes brancas que vão se transformando, vão abrindo janelas e portas, e essas paredes, ao mesmo tempo, elas podem receber projeções. São projeções reais, de momentos reais, históricos. Nós tivemos uma equipe que foi pesquisar comigo em Buenos Aires, no Arquivo General de la Nación, onde adquirimos muitos documentos, mais de 1000 fotos, mais de 3 horas de vídeos e de filmes, documentos reais daquela época que nós usamos no espetáculo. As coreografias, você está tentando datar um pouquinho, né? Porque a história passa por muitas épocas. Para ter uma coisa também na coreografia, não só na interpretação, mas que conte um pouco da história através dos movimentos. Conviver com a projeção e com o cenário abstrato é um exercício de criação muito interessante, porque você não tem onde se apegar em objetos reais. Você tem que fazer o elenco contracenar e coreografar com o cenário abstrato e com a projeção que está na parede. A Evita foi uma personalidade muito marcante, porque ela vestiu os grandes estilistas dessa época, principalmente o Dior. Tentar uma coisa mais inusitada é que eu acho que foi o grande desafio desse figurino. Quem era esta mulher que veio com uma luz tão ofuscante que ela conseguiu transformar em um país em tão poucos anos e, ao mesmo tempo, se apagar tão rápido?